Olá pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo no nosso canal. E no vídeo de hoje eu quero ensinar para vocês algo que muita gente está com dificuldade, que é como tirar o iPhone do modo silencioso. Esse iPhone aqui é o iPhone 13, isso funciona para o iPhone 13 Pro, para o Mini, para o Pro Max, qualquer um que seja iPhone 13, ele vem diferente dos outros e você não está sabendo como tirar do silencioso. Então, eu vou ensinar para vocês como ativar e desativar do silencioso no seu celular. Então, pessoal, ele vem com essa travinha aqui, ó, nessa lateral aqui. E quando eu apertar aqui para baixo e para cima, você vai ver que ele vai tirar, ativar e desativar. Então, eu vou clicar aqui para baixo, ó. Ele tá para cima e você vai ver o que é que vai aparecer, ó. Modo silencioso ativado. Então, o seu pode ter chegado desse jeito. O modo silencioso ativado, você não recebe mensagens, ligações, tá tudo no silencioso, você nem vê. Então, agora eu vou desativar. Aí você tá vendo aqui essa travinha? Eu puxo pro outro lado, ó. Com muito cuidado, você só faz aqui com delicadeza para não tá acabando. Então, não deu tempo aparecer, eu vou colocar novamente. Então, vou aqui, ó, em modo silencioso ativado. Modo silencioso desativado. Viu a notificação que apareceu aqui? Agora, tudo que as pessoas mandarem para você, seja ligações ou mensagens, você vai ouvir. Então, é isso para você estar configurando é aqui, ao lado, nesse aqui. Tanto serve para todos os tipos de iPhone 13. Então, seu iPhone agora já não está mais no silencioso. Então, é isso. Qualquer dúvida, deixa aí nos comentários e até o próximo vídeo.